E aí, seguidores, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui a mais uma enquete mega atualizadíssima, gente. Temos aqui enquete, pessoal, e a votação é inversa. Você vai votar para o seu participante ficar. As votações aqui é comparado à fazenda, ok, gente? Então, você vota para ficar e os mais votados irão ficar. O menos votado deixará o confinamento. Já temos menos votado aqui com alto índice de rejeição. Amanda com 26,02%, Larissa com 26,32%, Domitila com 28,12%, Marvila com 19,54%. Na votação aqui do Fashion Bubbles, quem está deixando o confinamento é a Marvila, galera, recebendo baixa votação aí, ok? Quase pouquinha a diferença entre comparada tanto Larissa como Amanda e Domitila, né? Pouquinha a diferença, mas mesmo assim a Marvila deixa o confinamento. Já aqui, gente, no Fuxico, temos aqui enquete atualizadíssima, galera. E Domitila com 37%, né, galera? Amanda com 28%, Larissa com 19%, Marvila com 16%, ok, gente? Então, nesta enquete aqui, você percebe que quem está deixando o confinamento é ela também, a Marvila. Recebendo aqui baixa votação. Isso mesmo. Então, galera, quem você quer que saia? Ou melhor, inversa, né, gente? Quem você quer que fique? As votações são pra ficar. Vota aqui no seu participante preferido, porque eu quero ver o seu comentário. Quem você quer que fique e por quê, pessoal? Valeu, até a próxima. Tchau, obrigado.